então, uma boa tarde a todos. Eu sou o Tiago Rocha, aqui da Universidade de Oviedo, na Espanha. Me cabe moderar esse painel, painel 2, Decisões e Instrumentos Digitais do Direito Processual. Primeiro, eu gostaria de passar algumas normas de procedimento, né? Nós aqui são seis painelistas que vão apresentar. Cada painelista vai ter 10 minutos para a sua exposição, então eu peço que sejam rigorosos com esse tempo, a gente depois tem um tempo de debate ao final, eu acho bastante importante. Eu particularmente acredito que o debate é sempre a melhor parte desse tipo de evento, que é quando a gente pode dialogar, comunicar com os demais que estão pesquisando sobre o tema. Então, peço que se atenham aos 10 minutos. No caso daquele trabalho que tem coautores, que tem dois autores, por exemplo, os 10 minutos devem ser divididos entre esses autores, não são 10 para cada, tá? Senão a gente ficaria aqui até bastante tarde. Então, a princípio, teremos um máximo de 2 horas de painel, mas eu espero, sinceramente, que tenhamos um espaço para um produtivo debate. Vamos seguir a sequência que está aqui no programa, pode ser que tenhamos que fazer alguma alteração, se alguém cair, voltar, mas a princípio seguiremos essa mesma sequência que está aqui. Por óbvio, é um painel com a temática bastante interessante, porque, principalmente quando falamos da perspectiva brasileira, um país que em 2019 teve mais de 77 milhões de processos, e a digitalização, toda essa utilização de instrumentos de legal tech, vem cada vez mais a fortalecer o cumprimento do direito fundamental à celeridade processual. De outro lado, também não se pode deixar de respeitar vários elementos da nossa estrutura de direito constitucional e direitos fundamentais. É um tema bastante interessante, é um tema que não se restringe ao Brasil, tanto que temos uma colega de fora, né, uma colega da Polônia, nesse painel. Eu até oportunamente, há poucos meses, tive a oportunidade de contribuir com o trabalho do pessoal da Polônia. Enviei um artigo justamente sobre isso, sobre Legal Tech desde a perspectiva de direitos fundamentais no Brasil. Vai ser publicado, vai ser uma obra coletiva com trabalhos de diversos países, vai ser publicado na Polônia agora no mês que vem pela CH Beck e na Alemanha depois em inglês pela Nomos. Então, um trabalho bastante interessante para quem tiver interesse em conhecer qual é o cenário mundial. Vou falar algumas palavras em inglês aqui para a nossa colega Alexandra, porque ela não entende português, eu creio. Hi, Alexandra. I know that you cannot understand our language of Portuguese, but well, can feel totally comfortable about that. I was just saying to the speakers that each speaker will have about 10 minutes to expose the main topics of the paper. We will follow the sequence of the program, so you'll be the second. So, and if you have any question, you can send us by chat. And at the end of all the speakers, we'll have a little debate. So if anyone has a question to you or to another speaker, anyone of the audience, they can send the questions and you can interact, okay? In you too, if you have any question about a Portuguese topic, you can send it in English, I will translate to Portuguese and we try to interact here, okay? Então, é isso, pessoal. Então, quem tiver as questões, então eu animo vocês a enviarem as questões ao longo do evento. Podem enviar pelo chat, podem que a organização vai tratando elas e ao final a gente envia a todos os expositores. Não vamos fazer perguntas ao final de cada exposição para quem tem uma fluidez melhor e ao final a gente sabe o exato tempo que a gente tem para debater, até porque uma questão pode ser transversal e envolver mais de um ponente. Quem tiver questão a ser direcionado, por exemplo, para Alexandra, pode enviar em português, a gente traduz em inglês e passa para ela, ok? Bom, então, sem mais delongas, bom, e por óbvio, né, eu peço até, inclusive, desculpa ter saltado esse ponto, eu gostaria de agradecer ao Iberojur, à Universidade Positivo, pelo convite para moderar esse painel. Esse evento que a gente já está na quarta edição dele, eu tive o prazer de participar na primeira, em Portugal, em 2016, se não me engano. Já é um evento de grande sucesso. Então, passando para nossa primeira exposição, a senhora Anne Caroline Batista, da Universidade Portucalense Infante Dom Henrique, em Portugal, vai falar para nós sobre inteligência artificial e processo judicial eletrônico, o Sinapses como projeto de aproximação dos tribunais brasileiros. Caroline, você tem seus 10 minutos, pode começar quando quiser. Olá, boa tarde.
É uma grande alegria, uma grande honra estar fazendo parte desse evento, que congrega tantos pesquisadores e de uma temática muito interessante, né? A minha trajetória acadêmica, ela foi muito pautada pelo estudo dos direitos humanos e do poder judiciário. E desde que eu iniciei o mestrado, eu comecei a observar outras abordagens também pela minha experiência no Poder Judiciário. Eu sou servidora pública há mais de 10 anos e eu acabei chegando na temática do processo judicial eletrônico, que agora com o Covid, com o problema da pandemia, ele foi desenvolvido, ele foi catalisado ainda mais pela necessidade de uma adaptação naquilo que ainda não tinha sido implementado, numa adaptação para que a gente pudesse continuando a atender o cidadão, né? Então, é esse trabalho em específico que eu vou expor hoje aqui para vocês, ele diz respeito a um estudo panorâmico, digamos assim, analisando um pouco a trajetória do processo judicial eletrônico, na perspectiva organizacional mesmo, como os tribunais foram desenvolvendo o processo judicial eletrônico, num primeiro momento de uma forma dissociada, e eu aponto aqui, ao longo do trabalho, senhores, ao longo da exposição, os senhores perceberão, a necessidade de uma aproximação de fato, de um trabalho conjunto dos tribunais para que a gente possa chegar no máximo do potencial do uso da tecnologia em prol do acesso à justiça, em última análise, né? Então, num primeiro momento, no trabalho eu fiz um estudo sobre o desenvolvimento do processo eletrônico no Brasil e o princípio da autonomia dos tribunais. Como eu havia mencionado para os senhores nessa breve introdução, o processo judicial eletrônico, ele foi sendo desenvolvido de forma dissociada em diversos tribunais, principalmente nos tribunais federais. Ali despontaram o Tribunal Regional Federal da 4ª Região, aqui com o EPROC, né? E também o TRF3, o Tribunal Regional Federal da 3ª Região, com o CRETA. Além disso, se desenvolveram alguns sistemas, inclusive com a parceria de empresas privadas, e esses sistemas eles não se comunicavam. Foi assim que foi se desenvolvendo, né? E muito desse argumento, muito dessa estruturação se deu em virtude do que se diz da autonomia dos tribunais, né? O poder judiciário, pela Constituição, ele é dotado de autonomia, tanto uma autonomia administrativa ligada ao viés da gestão, quanto uma autonomia normativa para estabelecer uma legislação para matérias específicas e uma autonomia financeira. Então, existe um orçamento e o Poder Judiciário pode estabelecer a destinação de acordo com o seu planejamento próprio. Essas autonomias, elas são imprescindíveis para a independência judicial e elas se espraiam não só no Poder Judiciário enquanto órgão nacional, digamos assim, mas entre todos os demais órgãos. E esse fundamento, ele admite que cada tribunal, ele possa estabelecer algumas especificidades. E daí aqui eu trouxe um exemplo da ADI 2907, em que se discutiu um ato normativo do Tribunal de Justiça do Estado do Amazonas, limitando o expediente externo em virtude de especificidades climáticas da região. E em que pese aqui tenha sido reconhecido um erro, um vício formal, digamos assim, o plenário do STF assentou que nada impede que a matéria seja regulada pelo tribunal no exercício da autonomia administrativa que a Carta Magna garante ao Judiciário. Então, o Supremo Tribunal Federal, ele já reconheceu que os tribunais, eles possuem uma autonomia, né? Mas será que essa autonomia ela autoriza que cada tribunal escolha, desenvolva o seu sistema do processo eletrônico? Daí aqui, num primeiro momento, eu trago a redação da Lei 11.419 de 2006, que é a Lei do Processo Eletrônico, que previu a possibilidade do desenvolvimento de diversos sistemas,
mas colocou aqui no artigo 14 que deveria se dar uma prioridade para sua padronização. Depois, prosseguindo aí na nossa análise temporal do desenvolvimento do processo eletrônico, observamos aqui que o CNJ ele passou a buscar termos de cooperação, a agregação do esforço dos tribunais para que se desenvolvesse um sistema único, digamos assim, né? Então, foi adotado o sistema do TRF da terceira região, que era o CRETA inicialmente. Aí depois, em 2010, a partir do acordo de cooperação técnica, o CRETA expansão, que foi esse projeto do TRF3, ele passou a ser denominado o conhecido PJE, né? Em 2013, o CNJ editou a resolução 185, que no artigo 34 previu a necessidade da adoção do PJE como o sistema padrão nacional. E a partir de então, o CNJ passou a ter uma atuação de tentar, de certa forma, impor aos tribunais a adoção de um sistema único. Lá na Constituição Federal, existe o fundamento pelo qual o CNJ estaria autorizado a viabilizar essa alternativa única, digamos assim, né? Então, tem aqui no artigo 103B, no parágrafo 4, a necessidade de zelar pela autonomia do judiciário, que passa pela autonomia administrativa, logo, uma racionalidade na gestão, né? E a observância do artigo 37, que tem aqui a eficiência, que também importa na redução de custos, na minimização, digamos assim, dos esforços e da amplificação dos resultados. Depois, em 2018, nós tivemos um relatório do TCU que expôs, digamos assim, todos os problemas que foram decorrendo desse início desagregado, dessa multiplicidade de sistemas. O professor Dirley Nunes ele até menciona que é uma babel de sistemas de processo eletrônico, que isso acabou por burocratizar o Poder Judiciário, interferiu no acesso à justiça das pessoas, dos cidadãos, e impôs a necessidade de se reestruturar isso, de se organizar de uma melhor forma, de se criar uma política de gestão para aprimorar o processo judicial eletrônico no Brasil. E daí a gente entra no segundo ponto, que é a interoperabilidade e inteligência artificial no processo judicial eletrônico. Aqui daí chegamos na resolução CNJ 335 de 2020, que trouxe aí sim uma política pública de governança e gestão. O CNJ, nesse momento, abandonou a ideia, digamos assim, de impor a todos os tribunais a utilização de um mesmo sistema, mas transformou o PJE numa plataforma em que, por meio dele, os outros sistemas, eles podem, por meio da interoperabilidade, que diz respeito a essa comunicação entre os sistemas, viabilizar uma maior agregação e uma comunhão de esforços para o desenvolvimento do processo judicial eletrônico. Então, aqui, entre as motivações dessa edição dessa resolução, tem justamente essas questões que eu mencionei para vocês e a abordagem de um conceito comunitário, no qual todos os tribunais passam a contribuir com as melhores soluções tecnológicas. Aí aqui tem a plataforma digital do Poder Judiciário Brasileiro, que é a que eu fiz menção aos senhores. Depois, nós temos aqui, nessa mesma resolução, o relevo, a necessidade de se ter uma plataforma de interoperabilidade entre os sistemas, e isso viabiliza, inclusive, a atuação dos advogados. Da forma como se desenvolveram os sistemas, de acordo com o tribunal, o advogado tem uma configuração, tem que adaptar o seu computador, o tamanho dos arquivos, tudo de acordo com o sistema. E a partir do momento em que se estabelece parâmetros, se estabelece a interoperabilidade, a comunicação entre os sistemas, que viabilize, inclusive, a remessa de processos, a facilitação disso,
facilita o acesso à justiça e o trabalho de todos os operadores do direito. E a inteligência artificial, nesse contexto, ela vem a ser ainda um catalisador importante, porque a inteligência artificial ela não é algo que é um simples desenvolvimento de um software. Ela é uma verdadeira inovação. E ela exige um esforço muito maior para desenvolvimento. Então, é necessário que se tenha uma equipe multidisciplinar, é necessário um custo muito superior para o desenvolvimento. E a população, para confiar em todos os mecanismos de inteligência artificial, para que tenha transparência naquilo que é utilizado, é imprescindível um mínimo de padronização e de previsibilidade. Então, por isso que a inteligência artificial ela vem nessa contextura de aproximação dos tribunais. A grande ferramenta, na minha opinião, nesse momento. Senhora Carolina, desculpe interromper, mas se puder caminhar para a conclusão, que já temos mais de 10 minutos. Ah, perdão. Então, aqui tem o projeto Sinapses, que é do CNJ com o Tribunal de Justiça de Rondônia, que foi desenvolvido, e é uma plataforma comum para o desenvolvimento da inteligência artificial, né? Então, já para concluir a exposição, hoje a tecnologia, os dados, eles são um importante instrumento para a gestão e para o conhecimento institucional. Os tribunais, eles têm que aplicar a tecnologia, têm que expandir a tecnologia e o processo judicial eletrônico, ele está no centro dessa expansão. É necessário que o judiciário atenda à particularidade, sim, mas o processo judicial eletrônico, ele tem que ser desenvolvido de uma forma coesa, tem que priorizar a segurança dos usuários e a economia dos recursos públicos. A autonomia administrativa, ela não autoriza os tribunais a fazerem o sistema que quiserem, ignorando toda uma conjuntura, uma gestão também nacional que fortalece o poder judiciário, e que a inteligência artificial ela deve ser empregada, deve ser desenvolvida não só pelo volume processual e pela morosidade, mas também para um novo processo judicial, para uma nova perspectiva e para fortalecimento do poder judiciário como um todo. Era basicamente isso que eu gostaria de conversar. Obrigada pela atenção de todos e deixo meus contatos se quiserem entrar em contato. Obrigada. Tá bom, muito obrigado, Ana Caroline, pela exposição. Um tema de fato muito interessante, a gente pode depois voltar em alguns pontos no debate. Agora, a princípio seria a senhorita Alexandra, mas o senhor Gilberto nos pediu para mudar. Eu vou perguntar se para ela está ok. Alexandra, can you hear me? Pessoal, autoriza o áudio da Alexandra, por favor. Alexandra, can you hear me? Oh, yes. Hello. Hello, everyone. Okay, I just ask you a point because you would be the second one, but another speaker, Mr. Roberto, asked us to change the order because we Okay. have you. It's okay, so you'll be the third one, okay for you? Okay. It's not a problem. I will wait. Thank you. Thanks a lot. Então, agora vamos então passar com uma pequena inversão da ordem para o senhor Gilberto Notário Ligeiro e o senhor João Pedro Brigato Webb, que são do Toledo Prudente Centro Universitário no Brasil. O tema que eles nos trazem é a execução civil e o CISBAJUDE, aplicação prática e a máxima efetividade executiva. Senhores Gilberto e João Pedro, a palavra é de vocês, começa a contar os 10 minutos. Bom dia a todos, boa tarde àqueles que estão fora do Brasil. Peço inicialmente, faço a pergunta se todos estão me vendo, me escutando. Ok. Sim. Muito obrigado. Muito obrigado ao nosso ilustre coordenador da sessão, Tiago, pela condução. E me limito a já iniciar as tratativas, tendo em vista que o tema já foi, abordado, o título do trabalho já foi abordado. Sabemos que o direito processual civil, no Brasil, sobretudo, ou melhor, de forma geral, inicialmente, ele é guiado por diversos ideais, dentre os quais estão justamente solucionar crises, e dentro dessas crises temos o inadimplemento. Não se esquecendo que previamente vêm os conflitos de interesse. Dentro disso, justamente buscando abordar a sua instrumentalidade, que está acompanhada
por todo aquele ideal principiológico, engajado pelo acesso à justiça, pelo devido processo legal, buscamos, pelo presente estudo, identificar uma crise específica de inadimplência dentro da atividade jurisdicional executiva, sobretudo aquela que é proporcionada pelos cumprimentos de sentença e os processos autônomos de pagar quantia certa. Então, fizemos esse corte no trabalho, focando nisso, justamente pois é dentro desse contexto de inadimplência, de dinheiro, de um valor a ser pago, que encontramos uma certa ineficiência da atividade jurisdicional executiva, haja vista que, ainda que eu tenha provocado a jurisdição, uma vez que eu tenho um título judicial proveniente ali de uma sentença, ou que eu tenho um título extrajudicial proveniente de um documento em que a lei tipifica ele com uma força suficiente de eu já de pronto executá-lo, eu me deparo com esta ineficiência em satisfazer a obrigação através da modificação da realidade sensível. Em outros termos, eu tenho a dificuldade de retirar um dinheiro, ainda que de forma forçada, dinheiro do patrimônio do executado, do devedor, e passar para o patrimônio do credor. Daí, nós erguemos a seguinte hipótese. Existem mecanismos, técnicas processuais capazes de superar essa ineficiência e colocar fim à crise de inadimplência nas obrigações de pagar quantia certa? E indo além, existem tecnologias, instrumentos digitais que colaboram com esse desiderato? Desta forma, demos prosseguimento e justamente nesse momento da apresentação é que faço o gancho e passando a palavra para o meu ilustre colega, coautor, Dr. Gilberto Ligeiro. Boa tarde. É uma grata satisfação participar de mais um evento do Iberojur. É um motivo de alegria, né, de satisfação. Saber que existem instituições como o Iberojur que facilitam a aproximação das pessoas, a aproximação da academia, dos profissionais do direito, em várias ordens, né, em vários temas. E esse tema em especial que nós estamos tratando nesse painel não é menos importante, né? Ele é muito relevante. E aqui também agradeço ao moderador, Dr. Tiago Rocha, pela condução dos trabalhos. Agradeço aí pela intervenção e nos autorizar a apresentar esse trabalho fora do cronograma. Nós realmente temos aqui, dividindo hoje aqui, a advocacia com a academia. Isso é muito importante, mas às vezes a gente encontra essas dificuldades. Thank you, Alexandra. Thank you. E vamos em frente. O doutor João Pedro, ele fez uma apresentação inicial da nossa pesquisa, trazendo efetivamente aí quais são as dificuldades que são encontradas, né, no processo civil brasileiro, especialmente com as crises de inadimplemento, né? E o processo de execução atua justamente para debelar, né, para colocar fim a essas crises de inadimplemento. Bom, então, quais são, eventualmente, os mecanismos, quais são, eventualmente, os instrumentos que podem nos ajudar nesse desiderato, né, nesse fim, nesse objetivo? Nós identificamos, né, fazendo esse recorte metodológico, esse recorte na pesquisa, nós identificamos que realmente existem instrumentos tecnológicos capazes de nos ajudar nisso, nesse fim. E um desses instrumentos aqui no Brasil é hoje o chamado SISBAJUD, né? O SISBAJUD é um sistema, né, que ele é uma evolução, na verdade, né, vamos dizer assim, uma evolução tecnológica do antigo Bacenjud, que é, vamos assim dizer, o primeiro sistema
eletrônico informatizado, utilizado desde dos anos 2000, comecinho dos anos 2000, para facilitar a comunicação do Judiciário, Banco Central, né, em busca de ativos em nome dos devedores. E o Sisbajude, desde setembro do ano passado, então, por isso o interesse em pesquisar esse tema, ele é recente, né? Há poucos meses ele passou a funcionar, né? Esse sistema que é Sisbajude, é a sigla para Sistema de Busca de Ativos do Poder Judiciário, né? Em parceria com o Banco Central do Brasil e com as instituições financeiras, que justamente tem a finalidade de facilitar o acesso dos juízes aos ativos financeiros e a uma série de outras informações dos devedores. E assim, né, com o intuito de obter informações, não só de ativos propriamente ditos, mas de outras informações importantes e outros dados, para, então, a partir desses dados, obter, então, alguma forma de satisfação, bloqueio, indisponibilidade de dinheiro e outros ativos. Bom, é importante a gente mencionar, já para não esticar muito e tentar fechar, porque o nosso tempo é realmente exíguo. Mas veja, o Bacenjude, lá, vamos chamar de primórdios, né, desse sistema de busca de ativos, ele tinha principal finalidade atender pedidos do judiciário para bloqueio de ativos em nome do devedor. Basicamente isso, fazer bloqueio, desbloqueio, buscava-se lá uma conta bancária ou determinadas contas bancárias do devedor, tinha uma determinada quantia em dinheiro, fazia o bloqueio para, então, esse dinheiro ser penhorado, enfim, ser transformado em pagamento dentro da execução. O que o Sisbajude propõe hoje, né? Ele está sendo, aos poucos, implementado. Ele não foi implementado no seu todo. Isso depois, no artigo que nós vamos apresentar e que vai ser publicado, nós vamos esmiuçar melhor. Mas só para que vocês tenham ideia, né? O Sisbajude, ele traz um módulo, né? Um módulo dentro do sistema, que é um módulo de afastamento do sigilo bancário, tá? Esse módulo é muito importante, muito além do simples bloqueio de dinheiro. Ele ajuda, né? Ele permite requisitar informações detalhadas sobre extratos bancários, né, em conta corrente. Ele possibilita emissão de ordens, requisitando aí das instituições financeiras informações sobre cheque especial, contas de investimento, fatura de cartão de crédito, contratos de câmbio, cópias de cheques, extratos do Programa de Informação Social, o famoso PIS aqui no Brasil, o Fundo de Garantia Tempo de Serviço do devedor. Enfim, há uma facilitação de acesso a essas informações e que, claro, a partir dessas informações, facilitam também a atuação do juiz. E para a gente fechar, ainda o Sisbajude, ele vai proporcionar se chama tecnicamente de reiteração de pedidos, sem que haja necessidade de outras ordens. Ou seja, o juiz poderá, dentro do sistema, determinar que sejam realizadas buscas em datas previamente determinadas. Porque, às vezes, o devedor ele recebe uma determinada quantia, retira toda ela da sua conta bancária, e fica zerada a conta, e quando tenta-se fazer uma busca de ativo, não se encontra nada. Então, o juiz ele estará autorizado a fazer essa busca, é o que a gente chama aqui no dia a dia de teimosinha, né? Ele vai sendo buscando essas informações de forma contínua. Então, vejam, para finalizar, nós temos um sistema novo, né, chamado Sisbajude, que nessa versão atualizada, vai facilitar ainda mais facilitar na busca e na consecução dos objetivos da execução, especialmente execução por quantia certa de cobrança de dinheiro, que é realmente buscar essas quantias para a satisfação dos créditos. E o mais interessante, nós vamos tentar demonstrar, e a gente
acredita nisso, e nós vamos colocar também no nosso artigo, que há uma compatibilidade desse sistema, não só com o processo de execução, como ele é colocado no Código de Processo Civil, como ele também é compatível com o devido processo legal, com o contraditório, né? E aqueles princípios mais comezinhos do nosso processo civil, ok? Então, a gente acredita, né, com o nosso estudo, que é possível, sim, essa harmonia e que esses sistemas eletrônicos podem, sem dúvida alguma, facilitar na consecução dos objetivos e a máxima efetividade executiva, que é a buscar fazer valer o interesse do exequente na execução e no, nas atividades executivas de um modo geral, ok? Muito obrigado pela atenção de todos aí, e nos colocamos à disposição aí para questionamentos. E muito obrigado aos senhores Gilberto e João Pedro pela exposição. Lembro mais uma vez aos demais que tiverem interesse em fazer alguma questão, já podem enviar pelo chat, ao final vamos passar aos apresentadores, aos palestrantes, para que sejam debatidas. Não precisam aguardar ao final para enviar as questões, já podem enviar que nós já vamos sistematizando. Bom, agora passamos para a terceira. Well, now we have our friend Alexandra Patrick from the Krakow University, this very, very beautiful city, incredible city, in fact. Nice to see you again, Alexandra. Alexandra, we talk about ex officio legal assistance appointment procedure in Polish civil case. Could it be streamlined and could AI lend a helping hand? So, Alexandra, you can start when you want. You had 10 minutes, okay? Okay. Thank you very much for this, Tom, in interview. Hello? Okay, yeah, we can hear you. Hello, something happened to my net. It's a pleasure to be here with you, and it's a great honor to be with you. I'm very sorry that I cannot understand much, but I hope that for the next year I will be great in your language. Well, my presentation concerns the Polish civil procedure law, and I would like to analyze whether some regulations could be modernized thanks to the IE. So within the Polish model of civil procedure, parties as a rule have a possibility to act independently and in person, but in the course of proceeding in court of first instance and in the second one. Many parties, however, decide to grant the power to attorneys, advocaci, and legal advisors to radcowie prawni. Nevertheless, not every party involved in a lawsuit can afford to cover all the costs which arise from it. The Polish legislator, having acknowledged the issue, offered the parties a possibility to ask the court to assign an ex-official legal assistant to help them during a particular court case. This institution enables those who are impoverished to have found themselves in their financial institutions to get professional help from a qualified lawyer. As it has been pointed out in the body of legal decisions, the purpose of appointing an ex-official legal assistant is to ensure appropriate representation of a party during a particular judicial case. It's worth considering, however, whether an opportunity to improve some changes and to make this institution work better, because in practice, it's not as it could be. In my opinion, we could use some great technologies to improve it and to make it much more faster and to make law cases last shorter than they are now. The first part of my presentation will concern the regulation that remain in force in Polish law, and the next one will be connected with propositions which I list. So, the current model of appointing an ex-official legal assistant in civil cases. The procedure for deciding on a petition submitted by a party is regulated by Article 117 and following articles by the Code of Civil Procedure. On the grounds of existing regulation, the court can appoint an attorney or legal advisor, both for the parties who use an exemption from bearing costs and those who do not avail from such benefits.
A natural person not exempted by a court from court costs can demand appointment of attorney or legal advisor if they submit a statement informing that they are not able to bear the cost of the attorney's or legal advisor's fees without affecting their or their family's maintenance. On the one hand, granting a petition for appointment of a proxy depends on proving one's difficult financial situation, namely not possessing means sufficient for covering an attorney or legal advisor's fees. However, this condition is not the only one. For the other hand, the approval of the petitions hints on whether the court admits the involvement of the attorney or legal advisor in the case is needed. Both conditions should be met jointly so that the court can grant to the party a possibility to use an ex officio legal assistant. When a court acknowledges that a petition for appointment of a legal assistant is not well grounded, it issues an appealable decision to dismiss the petition. Whereas when the court deems a petition for appointment of a proxy well grounded, it issues a decision which is not appealable by any means. In this decision, the court does not, however, appoint an assistant for the party in the form of particular attorney or legal advisor. The court just turns to a competent regional bar council or regional chamber of legal advisor council and applies for the appointment of a lawyer. Pursuant to the current regulations, the competent regional bar council or regional chamber of legal advisor council appoints an attorney or legal advisor promptly within maximum 2 weeks and notifies the courts of the fact. In such a notification, the competent regional bar council or regional chamber of legal advisor council includes the name and surname of the appointed lawyer with the address for savings. The legislator stated that appointment of an attorney or legal advisor by court is tantamount to granting the power of attorney to represent in court proceeding. It's worthwhile to analyze how the exact course of actions looked like. In such a situation, upon issuing the decision by the court, the files concerning the relevant case are presented to a court employee who sends a copy of the decision to a competent professional legal serving body of attorney or legal advisor. This paper copy is sent by post. Upon receiving the document, the Dean of the Regional Bar Council or the Dean of the Regional Chamber of Legal Advisor Council executes the appointment of a particular lawyer. Later, the chief decision statement is sent also by post to the court. And although the legislator stipulated all the actions should be done immediately, the process itself takes much longer to the correspondence being sent by post. And so in practice, about a month passes from the day when the decision and the establishment of ex officio assistant to the moment the courts receive the decision concerning the appointment of a particular person to perform the duties. Meanwhile, in my opinion, an opportunity to significantly streamline the process lies within reach. Looking at how advanced the procedure for computerization of Polish courts is, at the moment, one cannot really see any obstacles for the correspondence regarding a petition for appointment a proxy to be sent to a competent regional bar council or regional chamber of legal advisor council, not by post, by electronically. Nevertheless, the relevant act does not allow to list. Of course, a judge can decide to order a scan of their decision statement to be sent to a competent unit of professional self-governing body or attorneys or legal advisor. Apart from that, sending a copy of a decision in paper form remains necessary, however. Only after receiving it, the chair of the competent council can undertake any formal steps toward appointing a lawyer. Nevertheless, it should be demanded that the possibility or even an obligation is introduced for courts to send scans on decision electronically and for units of professional lawyers organization to send information concerning the appointment assistant to courts using the same method. What would even go further and create an appropriate dedicated teleinformatic system that could be assessed by courts and all the regional bar councils and regional chamber or legal advisor councils alike. After a decision regarding the appointment of an ex officio were issued, a court employee would put appropriate information regarding the fact into the system and the competent unit as a self-governing attorney or legal advisor body would immediately receive a notification saying that in a particular judicial case, legal assistance was granted to this and this party should wait for an attorney. Consequently, the court would be notified instantly once such a notice
was a choice was made. And so the length of proceedings regarding the establishment of legal assistance could be remarkably limited, which could constitute a significant step towards shortening the time of civil cases in Poland. Besides, we should think about cooperating with IE in this procedure. It's worth considering briefly whether introducing further changes to the procedure of appointing an ex-official legal assistant and allowing artificial intelligence system to adjudicate in such matters would be permissible. Ultimately, Polish system of the administration of justice currently doesn't utilize artificial intelligence, yet at the same time, even other legal system machines do support the administration of justice in various ways. Here is unavoidable to mention the Brazilian system called Victor, for instance. Nevertheless, artificial intelligence system presence in courts needs to be approached with caution, taking all the possible positive and negative aspects into account. The very issue was highlighted in the resolution of the European Union of October 2020, which contains guidelines for the Commission regarding a framework for ethical aspects of artificial intelligence, robotics, and related technologies. In this act of momentous importance, it stipulated that artificial intelligence should never replace humans in issuing judgments. Taking into account, one could point out that while allowing artificial intelligence system to adjudicate in civil cases would be impermissible, they could, however, perform supportive actions in the court of a procedure. Therefore, it cannot be ruled out that an artificial intelligence-based system could be created which could analyze the parties' petitions concerning the appointment of a legal assistant. A machine system could analyze not only the parties' financial situation, but also take into account circumstances arising from other submissions, as well as the nature of the proceeding and the level of complexity. It seems to be realistically achievable to create software which could comprehensively analyze whether a party is in need and should be granted a legal assistant. I believe the two solutions seems to be admissible here. According to the first scenario, an IE system would be issuing a binding decision. It could not only prepare a draft constituting a proposal for the judge adjudicating the case. The second possibility would involve establishing the legal power of artificial intelligence system to a binding rather than a petition for the appointment of an ex-official legal assistant. If having analyzed data, the system determines that statutory prerequisites for such a grant exist. Well, I believe that IE shouldn't be able to dismiss such petition. The fact of determining by the system that help of an ex-official legal assistant to a party is required would result in automatic notification sent to a teleinformatics system to the competent union, a relevant regional bar council or a regional chamber of legal advisor council, in order to particular legal assistant to be appointed. On the other hand, authorizing an artificial intelligence system to commandly decide on dismissal of a petition seems impermissible. For me, such a petition would actually restrict the right of a trial, and it should be reserved for human judge. At the same time, permitting the mode of evaluating such a petition by the system alone seems to be justified, provided it cannot issue a negative decision. When the system recognizes the lack of grounds for granting the petition, the submission will be presented to a court empowered to independently decide on its ground and dismissal. Well, I hope that this voice will help some people understand that in Polish legal situation, we should wait for some new technologies. Besides, it's really possible to modernize our Polish civil procedure, and maybe in the next years it will be possible to have such petitions be held much faster than it is now. Thank you very much for your attention. Thanks a lot, Alexandra. It's always very interesting to hear about some topics of the comparative law of other juridical systems. So, well, now we'll go to the... Bom, agora passamos a próxima apresentação, que seguindo aqui a sequência, será a senhora Bárbara Guaschi,
da Universidade do Vale do Itajaí, no Brasil, que nos vai falar sobre inteligência artificial e o processo judicial. A senhora Bárbara está na sala? Estou aqui. Ok. Bárbara, quando quiser, pode iniciar, seus 10 minutos já estão contando. Tá certo. Então, uma boa tarde, estendo meu cumprimento a todos os presentes. Esse meu trabalho, ele teve por objetivo apresentar algumas reflexões acerca do papel protagonista que o Poder Judiciário representa para o desenvolvimento econômico do país e mostrar um pouco como as tecnologias disruptivas, como a inteligência artificial e a automação, podem incrementar o processo judicial e contribuir para a redução da procrastinação processual e também da insegurança jurídica, que são grandes mazelas do Poder Judiciário Nacional. Então, eu introduzi o trabalho apresentando alguns dados acerca do Poder Judiciário brasileiro, né, demonstrando qual é o custo do orçamento público que é destinado para essa instituição. No ano de 2019, foram 100 bilhões de reais destinados ao Poder Judiciário. Nós temos um poder judiciário mais caros do mundo, e esse orçamento, para se ter uma ideia, ele supera os recursos direcionados para a educação, e eles ficam somente um pouco abaixo dos recursos da saúde. Desse montante total dos 100 bilhões, cerca de 90%, 90 bilhões, foram gastos com recursos humanos. Então, a força de trabalho do Poder Judiciário, ela contempla 446 mil funcionários entre magistrados, assessores e auxiliares de justiça. Acontece que essa contratação de assessores e auxiliares, ela vem sendo a única resposta ao alarmante número de processos, né, que temos atualmente. No ano de 2019, nós encerramos com 77 milhões de processos em tramitação e com o ingresso de 30 milhões de novas demandas. Enquanto no Brasil um magistrado ele soluciona em média 7 mil ações por ano, na União Europeia, países como França, Portugal, Espanha e Alemanha, os magistrados têm entre 50 e 900 processos julgados por ano. Mesmo estando ambos os países, assim como o Brasil, dentro da média mundial do número de juízes por mil habitantes. Ou seja, nós temos um judiciário que é um dos mais produtivos do mundo, só que pesa sobre a magistratura uma carga de processo desarrazoada que clama por uma força de trabalho que seja igualmente volumosa a fim de auxiliá-los. Essa altíssima taxa de litigância do Brasil, além dela consumir considerável fatia do orçamento público, que é um recurso finito, ela também é responsável por nós termos uma das prestações jurisdicionais mais morosas do mundo. O processo de execução, por exemplo, segundo o CNJ, que é o que tem a maior morosidade, ele demora, para termos uma sentença de primeiro grau, 4 anos e 9 meses, em média, para a primeira sentença, né, para a sentença de primeiro grau. Então, a nossa realidade é de um poder judiciário extremamente caro, congestionado e moroso. Então, é imperioso que a gente busque soluções que sejam tendentes a contribuir com as demandas desse nosso sistema de justiça. E é diante dessa conjuntura que as tecnologias disruptivas elas assumem uma posição extremamente importante. A modernização do judiciário mediante a automação e a utilização de recursos de inteligência artificial, ela é uma alternativa hábil para contribuir com os grandes gargalos da morosidade e da insegurança jurídica no nosso poder judiciário. O processo judicial, ele tem muito a se beneficiar ao abrir as portas para essa revolução digital, e já inúmeras plataformas vêm operando em vários tribunais brasileiros, otimizando tarefas repetitivas e etapas da tramitação processual e servindo de auxílio na tomada de decisão judicial. Com relação à tutela, né, à prestação jurisdicional, várias etapas podem ser realizadas por algoritmo, impingindo assim maior celeridade, eficiência e menores custos.
A começar, por exemplo, pelo cumprimento dos mandados judiciais, que é uma etapa que consome muito tempo, tem um alto custo e tem baixíssima efetividade. Então, existe um sistema denominado mandamus, que foi desenvolvido pelo Tribunal de Justiça de Roraima, que se utiliza de automação e de recursos de inteligência artificial para automatizar toda a etapa, desde a elaboração até a distribuição e o cumprimento e gerenciamento dos mandados judiciais. Então, o sistema ele é baseado todo em aplicativo e toda a leitura do mandado, a formalização, né, a redação do mandado, a distribuição para os oficiais de justiça é feita pelo robô. Como ele é feito por aplicativo, o robô tem acesso à geolocalização dos oficiais de justiça e envia o mandado para aquele oficial de justiça que está mais próximo à localidade que deve ser cumprida aquela diligência. Né? Eu não tenho condições de explicar melhor como funciona o sistema, mas o sistema ele traz eficiência, celeridade e sustentabilidade no cumprimento de mandados judiciais, reduzindo etapas burocráticas, extinguindo a utilização de papel, reduzindo o consumo de combustível e de custos processuais, e trazendo mais efetividade e celeridade no cumprimento dos mandados judiciais. Com relação às execuções que figuram como maior etapa morosa do processo judicial, então já existem plataformas que estão tendentes a prestar maior agilidade na tramitação das execuções, automatizando a busca por bens penhoráveis. Tá? Então, existem plataformas que estão completamente integradas com o sistema de busca de bens penhoráveis, como o sistema Bacenjude, que virou o sistema Cisbajude, para penhora de ativos, o sistema Renajude, para busca de veículos, e o sistema Infojude, que tem acesso à declaração de imposto de renda dos devedores. Então, esses sistemas com essa integração, eles são capazes de atualizar automaticamente o valor da dívida, efetuar a busca automatizada de ativos com os sistemas, ele também interpreta o resultado, por exemplo, se for quantias irrisórias ou se for quantias depositadas em poupança, ele já faz a liberação automática do valor. Ele tem condições de ver se com aquela quantia que foi penhorada está devidamente cumprida a obrigação e aí ele já pode fazer a minuta de extinção do processo. Esse sistema também tem condições de ser programado para efetuar pesquisas contínuas em intervalos pré-determinados de 90 dias, 120 dias, por exemplo. Então, é o caso do sistema Vitória, que está funcionando no Tribunal de Justiça do Rio de Janeiro, e em apenas 3 dias de testes, ele bloqueou bens em 7 mil execuções, arrecadando R$32 milhões. Essa execução, os sistemas têm se baseado em primeiro grau nesse problema das execuções fiscais, que constituem, né, o grande gargalo da morosidade. No âmbito dos tribunais estaduais, a inteligência artificial vem sendo utilizada para automatizar as etapas iniciais do reconhecimento do objeto da demanda, da classificação dos processos e agrupamento dos processos para que eles sejam julgados em conjunto. Então, o Radar, por exemplo, operando no Tribunal de Justiça de Minas Gerais, ele permitiu que 280 processos repetitivos fossem agrupados e julgados conjuntamente em um só clique de computador. Com esse mesmo propósito, a gente tem o robô Larry, que foi desenvolvido pelo Tribunal de Justiça do Paraná, e ele acompanha todas as iniciais que estão entrando no Projude e efetua a classificação e a partir do momento que ele encontra uma similaridade entre aquelas demandas que estão entrando e um processo paradigma de uma demanda de massa, ele acusa e ele imediatamente já sugere uma decisão que foi dada para aquela decisão paradigma dentro do acervo do magistrado. E daí compete ao magistrado ou servidor ratificar, né, a decisão que foi demonstrada pelo robô.
Nesse mesmo senda, a gente tem o sistema Leia Precedentes, desenvolvido pela Softplan, que tem operado no Tribunal de Justiça do Amazonas e também identifica quais processos podem ser sobrestados, porque eles estão vinculados a temas de precedentes dos tribunais superiores. Então, essas demandas de massa e que já estão julgadas por repetitivos, elas tendem a ter a sua tramitação mais célere e tendo a decisões mais estáveis, né? Ganhando, assim, em segurança jurídica. Nos tribunais superiores, a gente tem o sistema Vitor, para otimizar a repercussão geral, que é o mais conhecido de todos, e nós temos no STJ o sistema Sócrates, mas por uma questão de tempo, eu não vou poder detalhar melhor como é que funciona. Mas eu só queria, então, demonstrar que a gente está diante de uma realidade que é irrefreável e é uma realidade muito bem-vinda, né? E que foi agora acelerada graças à pandemia. Então, consoante uma pesquisa feita pela FGV, até junho de 2020, a gente já tinha 64 projetos de inteligência artificial em tribunais brasileiros. As funcionalidades são muitas e o rol está se ampliando rapidamente. A inserção da disrupção nos tribunais, ela constitui uma grande aliada no aprimoramento do ambiente institucional judicial brasileiro, trazendo a esperança de uma justiça mais célere, efetiva, capaz de transmitir maior segurança jurídica e estabilidade para todos os jurisdicionados e também uma redução de custos, né, em benefício, assim, contribuindo para o nosso desenvolvimento econômico e social. Então, eu encerro por aqui a minha apresentação e agradeço a participação de todos nesse encontro. Muito obrigado, Bárbara. Obrigado pela exposição. De fato, a temática é bastante interessante e abrangente. Esse trabalho, inclusive, que você cita da AGV é muito interessante. Quem se interessar no tema, eu recomendo fortemente que o leia, que é um trabalho bastante completo e atual, para mostrar o cenário em que estamos, ainda mais agora que a gente acabou de ouvir a nossa colega da Polônia dizendo que lá ainda necessitam de várias alterações informáticas para que se alcance um patamar, digamos que razoável. O Brasil, de certa forma, ele caminha bem à frente nisso, né? Se a gente olhar no cenário mundial, ele tem muitas estruturas e muitas possibilidades, e muitas vezes até as almas acabam correndo atrás das estruturas. Mas, bom, a gente fala sobre isso depois no debate. Passando agora para, na sequência do nosso trabalho, do nosso painel, vamos para a senhora Caroline Oliveira da Silva e o senhor Marco Félix Chubin, ambos da PUC, Rio Grande do Sul, nos trazem o tema a influência dos recursos tecnológicos no processo estrutural. Caroline e Marco Félix, o tempo é de vocês, podem começar quando quiserem. Certo, bom dia, todos me ouvindo. Espero que todos estejam bem, mesmo nesse momento complicado de pandemia que estamos vivenciando, né? Eu me chamo Caroline, eu sou graduanda em Direito pela PUC do Rio Grande do Sul. E, bom, aqui eu vou tratar sobre o processo estrutural, trazendo seus conceitos e, após isso, tratar de métodos tecnológicos para que a decisão estrutural seja adequada e eficiente. E para tratar de processo estrutural, antes eu preciso conceituar o que é o problema estrutural, que é aquele onde há uma divergência fática e há necessidade de reorganizar esses fatos ou adequá-los a uma estrutura específica, com a finalidade de chegar a um estado de coisa ideal, a fim de concretizar, né, os direitos fundamentais. Então, exposto o que é o problema estrutural, conceituo agora o que é a decisão estrutural, que é aquela que, partindo de um estado de desconformidade, que é o problema estrutural no qual há divergências, ela determina o seu estado ideal de coisa e o que pretende ser contemplada e os meios para que alcance sua finalidade, que é a ideia de que o processo estrutural evite que a decisão judicial se transforme em um obstáculo
maior do que a demanda fora apreciada, né? A implementação da tecnologia nas decisões estruturais, ela não configura apenas um conceito de um novo sistema metodológico, mas traz consigo uma inovação na apreciação moderna e particular de determinado corpo social conectado à informação tecnológica e o democrático procedimento da legitimação dessa coletividade. Com isso, a problemática aqui abordada, ela se dá o passo de garantir a ampla participação dos legitimados nos processos estruturais, no qual implique a coletivização, com a finalidade de que todos os interessados possam ter voz no litígio. A questão é, como que eu vou dar voz para uma coletividade representada dentro do processo estrutural, sendo essa ideia também aplicada no processo coletivo em si? E nesse sentido, eu trago a ideia de utilizar ferramentas tecnológicas para que todos os representados sejam atendidos por seu representante, e claro, respeitando a Lei Geral de Proteção de Dados no que tange o tratamento de dados desses representados. O Brasil, ele ainda não possui um arcabouço jurídico e cultural de processo estrutural para tratar de forma correta as demandas estruturantes, mas é um caminho ainda a se percorrer, por isso a importância de abordar o assunto em congressos e eventos. Mas não é menos verdade que não pode e não deve o Poder Judiciário, em fator disso, negar a tutela jurisdicional minimamente adequada para essa determinada coletividade. Então, nesse sentido, a demanda estrutural ela não pode expressar a exclusão de determinado grupo representado no litígio por mera conveniência processual. Até Vitorelli tem uma passagem na sua obra de processo estrutural, onde ele diz que a ideia do processo estrutural é a de resolver a causa do problema e não apenas os sintomas. E, de fato, é importante saber como se constitui a relação do representante com seus representados, a fim de uma efetiva, tempestiva e adequada prestação jurisdicional nos direitos que estão ali sendo violados. E, nesse sentido, caberá a análise necessária dos representantes para qual que são os representados, pois a relevância desse controle da representatividade adequada, ela não tem garantia apenas enquanto perdurar o processo, mas também após tramitado o julgado da demanda estrutural, onde quando irá surtir seus efeitos legais. E, bom, o objetivo é sempre zelar os princípios processuais e constitucionais, devido ao processo legal, segurança jurídica, economia processual, celeridade, visando a participação de todos interessados na lide estrutural e atentando para os mecanismos de controle dessa representatividade adequada de determinada coletividade, idealizando por meios tecnológicos que alcancem esses objetivos na decisão judicial. A pesquisa ela utilizou o método dedutivo tradicional, tendo como base material doutrina, legislação brasileira e comparada, coleta jurisprudencial sobre o tema. E eu finalizo a apresentação, então, dizendo que não se pode dar as costas para as novas tecnologias aplicadas ao direito, considerando que a cada dia novos paradigmas culturais surgem, né, na nossa sociedade, sendo a pandemia da COVID-19 a principal delas, né, na atualidade. E é isso. Estava silenciado, peço desculpas. Muito obrigado, Caroline. Eu entendo que o seu coautor não vai complementar, a exposição é integralmente sua, correto? Perfeito. Obrigado pela exposição. Passamos agora para a nossa seguinte apresentação, que é a da senhora Mariana Sexto e do senhor Lorival Barão Marques Filho, da Universidade Federal do Paraná e da Escola de Magistratura do Trabalho do Paraná. O tema que eles nos trazem
Meus freios e meus contrapesos, crítica à atuação monocrática dos ministros do Supremo Tribunal Federal no questionamento de atos dos chefes de outros poderes. Senhora Mariana e senhor Lourival, a palavra é de vocês. Boa tarde a todos. Me chamo Lourival, sou mestre e doutorando pela PUC do Paraná e também sou juiz do trabalho na 18ª Vara de Curitiba. Em conjunto com a Mariana Sesto, mestranda na Universidade Federal do Paraná e servidora pública federal, escrevemos o artigo que o professor Tiago Rocha agora já mencionou. A temática envolve o excesso de monocratização no processo de tomada de decisões pelo Supremo Tribunal Federal. De fato, a gente vive hoje um momento de protagonismo individual dos ministros, em detrimento à coletividade, em detrimento à colegialidade, que compõe a essência de um tribunal superior, sobretudo quando se trata de uma corte constitucional. O excesso de decisões individuais já foi detectado pela doutrina e, na feliz expressão do Arguelles e do Ribeiro, é chamado de ministrocracia. Que acontece quando o ministro, individualmente, adotando, na maior parte das vezes, um comportamento estratégico, subtrai da turma ou do pleno decisões em matérias sensíveis. Este fenômeno, como eu disse, já foi identificado pela doutrina, mas também foi detectado pelo próprio Supremo Tribunal Federal, por um de seus ministros, o ministro Marco Aurélio. O ministro Marco Aurélio, percebendo o enorme número de processos que são decididos monocraticamente, quando a gente pega a série histórica dos últimos 10 anos, identifica-se que mais de 90% dos processos do Supremo Tribunal Federal são julgados de modo monocrático, o ministro Marco Aurélio entendeu que era hora de reduzir este protagonismo individual, fez uma proposta para que, em casos envolvendo atos proferidos pelos chefes dos demais poderes, legislativo e executivo, não mais se decida de modo individual, e sim submeta-se essa matéria de modo exclusivo à análise do pleno. Trata-se de matéria sensível no confronto e na harmonia entre os poderes e, portanto, não deveria ser individualmente analisada. O objetivo do artigo, então, é analisar a proposta apresentada pelo ministro Marco Aurélio, contextualizá-la no processo de tomada de decisão que utiliza o Supremo Tribunal Federal. A coautora Mariana Sesto vai agora examinar individualmente os fundamentos usados pelo ministro Marco Aurélio e os argumentos utilizados para rejeitar a proposta pelos demais ministros. A proposta foi rejeitada por 10 a 1. O ministro Marco Aurélio ficou vencido sozinho. Tendo como baliza que... Aliás, o ministro Marco Aurélio ficar vencido também não é nenhuma novidade, né? Tendo aqui como baliza metodológica e interpretativa os conceitos de monocratização e autocontenção judicial. Passo a palavra agora para a Mariana. Obrigado. Boa tarde. Eu sou a Mariana. Então, o nosso a intenção do nosso artigo, o objetivo é analisar a proposta do ministro, os fundamentos teóricos da proposta do ministro Marco Aurélio. Na proposta dele, ele elenca dois fundamentos principais para a proposta dele, que é para submeter ao pleno essas decisões, essas medidas liminares urgentes para retirar do mundo jurídico atos que foram emanados dos outros dois poderes, do legislativo e do executivo. E ele elenca como os dois fundamentos a necessidade de autocontenção do judiciário e também a necessidade de que esses atos não sejam retirados pelos ministros isoladamente, ou seja,
que eles sejam debatidos pelo colegiado. O artigo analisou, então, os fundamentos teóricos desses dois argumentos do ministro. Primeiro, a autocontenção. A autocontenção ela pode ter várias concepções, mas a concepção aqui que o ministro se refere é a relutância do Poder Judiciário em considerar inconstitucional os atos dos outros poderes. E é um exercício contínuo que o judiciário está submetido, o da autocontenção, porque ao mesmo tempo em que é necessário ele fazer essa análise e em momentos em que ele é chamado para se manifestar, principalmente quando ele precisa exercer o poder contra majoritário, a autocontenção não pode servir de amarra para ele. Por outro lado, existem momentos em que é preciso que haja deferência do poder judiciário aos atos emanados dos outros poderes para que não exista a substituição, a mera substituição da vontade do poder judiciário pela vontade, a vontade do poder judiciário por aquela que foi a dos poderes eleitos. Então, a autocontenção ela não precisa ser uma regra de conduta do judiciário, uma regra de que ele sempre precise ter autocontenção. Ela é uma regra de reflexão que precisa existir em todos os casos para que ele verifique se é necessário ele exercitar o poder contra majoritário ou não. E a monocratização do poder das decisões dos ministros, ela leva a autocontenção ao máximo, à máxima tensão, porque fica sob a responsabilidade de um só ministro essa decisão. Então, no momento da liminar, esse ministro tem sob si os seus freios e os seus contrapesos, e ele atua como uma pessoa só, ao invés da decisão ser tomada por todo o colegiado, por todo o grupo, como foi concebido o órgão, o Supremo Tribunal Federal, na Constituição. Como o Lorival falou, essa proposta foi rejeitada, e o voto que prevaleceu foi o voto do ministro Alexandre de Moraes. Ele elencou três razões pelas quais a proposta do ministro Marco Aurélio deveria ser rejeitada. Só que nenhuma desses argumentos do ministro Alexandre de Moraes se sustentam. O primeiro deles é que existe uma ampla utilização das medidas liminares feitas por um só ministro, que isso tem sido uma praxe do Supremo Tribunal Federal por muitos anos. Só que o fato de eles fazerem isso muitas vezes e por muitos anos não torna a prática correta. A segunda justificativa dele é que esse procedimento está previsto no regimento interno. Só que, como a gente desenvolveu ali no artigo, a construção do equilíbrio entre os poderes e a necessidade da busca dessa harmonia dos freios e contrapesos não pode ser reduzida a uma questão do regimento interno. Está previsto no regimento interno, então estaria tudo resolvido. E, por fim, ele elenca aqui como uma das razões pelas quais não teria problema em que as decisões fossem tomadas dessa maneira, a falta de existirem as pautas virtuais hoje no Supremo, que permitem que os processos sejam incluídos em pauta muito rapidamente. Então, ele destaca a agilidade da inclusão em pauta dos processos com as pautas virtuais, com as sessões virtuais. O que, na verdade, é um argumento falacioso, porque existem estudos empíricos que mostram que os ministros, depois de proferirem a decisão liminar, podem demorar muito tempo para colocar em pauta a decisão, para colocar e para o debate do colegiado essas questões que eles resolveram sozinhos nas medidas liminares. Então, a nossa conclusão do artigo é que todo esse arcabouço teórico que sustenta os argumentos do ministro Marco Aurélio é desrespeitado quando são proferidas as decisões liminares sem serem colocadas imediatamente em pauta para debate pelo colegiado, porque eles retiram tanto do debate entre os pares, que é algo previsto na Constituição, na concepção do Supremo Tribunal Federal como um tribunal, como um grupo que precisa ter debate, e também tiram do debate público, porque a medida é tomada em liminares monocráticas, que não são colocadas em pauta depois, e os ministros acabam manipulando a pauta para que a decisão deles seja a que prevaleça. Então, a nossa conclusão é justamente essa, que o excesso de monocratização nesse tipo de decisão do Supremo Tribunal Federal, que retira do mundo jurídico atos de outros poderes, acaba colocando em xeque os freios e contrapesos e toda a construção teórica democrática necessária para o equilíbrio entre os poderes.
Bom, muito obrigado, Lorival, Mariana. O tema é bastante interessante, tem muitas matizes, de verdade. É bastante curioso, principalmente quando a gente estuda fora, quando a gente trata do tema da autocontenção, para aqueles que aqui de fora olham para o nosso ordenamento com a perspectiva estrangeira, eles entendem que não existe autocontenção no judiciário brasileiro. É muito difícil a gente explicar quais seriam os parâmetros, porque para eles é que, às vezes, partindo de uma proposição minimamente, digamos, positivista, né, de que há um certo limite no conteúdo, na hermenêutica, a partir da norma que limitaria a atuação do magistrado, eles olham para o Brasil e imaginam que a gente simplesmente ignora a existência desse princípio. Bom, digamos que a gente utiliza o nosso modelo, que é bastante peculiar. Bom, então, muito obrigado pela apresentação. Passamos agora para a segunda parte do nosso trabalho. Nós temos aproximadamente 40 minutos para concluir esse painel. Animo vocês a que enviem perguntas, tanto a quem fez as apresentações, como também àqueles que estão apenas como ouvintes e interessados no tema. Fiquem à vontade, podem fazer questões para o painel como um todo, para algum outro expositor. Eu vejo aqui no chat que nós temos uma pergunta já, que a senhora Ana Carolina Batista faz diretamente à senhora Bárbara. Vou reproduzir aqui a questão. Pergunta: como a doutora visualiza esses projetos de inteligência artificial desenvolvidos, de certa forma, isolados? Os custos envolvidos nisto, principalmente quando envolvem empresas privadas, a exemplo da Softplan, e como ela vê as medidas adotadas pelo CNJ nesse contexto? Bárbara, se você puder comentar, eu peço para a organização que abra o áudio da Bárbara. Olá. Então, o início dos projetos, eles realmente foram todos feitos de maneira isolada, e a grande maioria deles foi feito com apoio das universidades. Então, o Vitor foi desenvolvido junto com a Universidade de Brasília, né, e por aí vai. São poucos os projetos assim com a iniciativa privada, como esse, o caso da Softplan, que desenvolveu esse sistema de precedentes. Mas, realmente, para uma questão de economia de recursos públicos, o CNJ transformou o Synapses, que num primeiro momento ele era uma plataforma de inteligência artificial só do Tribunal de Rondônia, para ajudar nessa no trâmite processual e na tomada de decisão, e o CNJ pegou o Synapses e transformou ele numa grande plataforma de inteligência artificial que contempla todos os sistemas de inteligência artificial que estão sendo desenvolvidos e operando em todos os tribunais brasileiros, justamente para que os tribunais não fiquem colocando dinheiro, né, do orçamento público, desenvolvendo projetos que já foram desenvolvidos por outros tribunais. Então, no primeiro encontro que teve lá no CNJ, todos os tribunais estavam com um problema de olhar os caracteres, porque assim, de leitura de caracteres, porque às vezes os advogados protocolam em formato de PDF, mas às vezes é em formato de imagens, e aí que a UNB e o Sistema Vitor já tinham ultrapassado essa etapa e conseguiram passar para os outros tribunais como que deveria ser feito. Então, agora o Synapses, ele está congregando todas essas plataformas, e aí tem acesso todos os tribunais e os servidores de inteligência artificial e de TI de cada tribunal, para que eles possam ficar controlando e para que eles tomem conhecimento do que já foi desenvolvido. Os algoritmos, eles são compartilhados para serem utilizados por todos os tribunais e são testados por todos os programadores. Então, é uma iniciativa bem interessante do CNJ para que otimização de recursos, né? Então, elas estão sendo todas contempladas no Synapses. Então, hoje em dia, o Tribunal de Santa Catarina, por exemplo, que não tem nenhum projeto de desenvolvimento de inteligência artificial, ele não precisa partir do zero. Ele pode conseguir, com o CNJ, lá no Synapses, um que a gente
agilize a classificação dos processos, que agilize a tomada de decisão, porque ele pode ter acesso a esses algoritmos que já foram desenvolvidos. Ok, muito, muito obrigado, Bárbara. É, eu vou seguir agora a próxima questão que temos aqui no chat, da Mariana Sesto, faz uma questão para a senhora Alexandra. Alexandra, now, how long does the whole procedure to appoint a legal assistant usually take? Are there any other options when the issue is urgent? Thank you for this interesting question. Usually it takes about a month when the judge decides to grant somebody the help for this legal lawyer. I mean, advocate or radca prawny, because in Polish we have got two different options. This decision is quite quick, but waiting for the special body to decide which exact lawyer should be, and the sending of this paper, it's a procedure that is quite long, and I believe that it really should be fastened thanks to some teleinformatic systems, and I hope that someday in Polish civil procedure it will be like that. Thank you for this question. Thanks a lot, Alexandra. Seguindo aqui no chat, se me ouve, o senhor Alisson Pereira faz uma questão à senhora Mariana e ao senhor Lorival. A questão é a seguinte: decisões monocráticas de ministros do STF afetam negativamente decisões de primeiro grau? Obrigado, Alisson, pela pergunta. Sim, afetam. O tribunal, a composição de um tribunal superior, como eu disse, sobretudo uma corte constitucional, existe para que ele se manifeste de modo coletivo, que se manifeste de modo colegiado. As decisões monocráticas têm que ser a exceção. As decisões monocráticas só devem acontecer de modo residual, emergencial e, em última hipótese. O problema é que o processo de tomada de decisões que o Supremo Tribunal Federal adotou, e isso já faz alguns anos, é exatamente o oposto. O Supremo Tribunal Federal decide de modo praticamente exclusivo, individual. Como eu disse, mais de 90% dos processos. E o que, que isso impacta na produção das decisões de primeiro grau? Por quê? Porque as decisões preferidas individualmente pelos ministros sempre mantêm um caráter precário e provisório, porque elas dependem de uma chancela coletiva futura. Ao permanecer esse critério precário, provisório, não definitivo, traz um conceito de incerteza e insegurança para toda a cadeia do sistema de justiça que está abaixo do Supremo. Existe uma, vamos imaginar aqui, uma liminar proferida em Adim, tem efeito erga omnes, vincula a todos, mas nunca, no primeiro grau, nós vamos saber como e até quando essa liminar permanecerá vigente, permanecerá válida, porque em algum momento ela teria que ser chancelada, teria que ser validada pelo órgão colegiado. Então, me parece que as decisões individuais, respondendo de modo bem enfático agora a resposta, sim, afetam de modo negativo, porque trazem incerteza, trazem insegurança e, principalmente, corrompe com a ideia de tribunal, em especial o Tribunal Superior, o Supremo Tribunal Federal, que hoje está eclipsado num formato monocrático pautado no comportamento estratégico e na ideologia do ministro. Muito obrigado, Lorival. Algo complementar, Mariana? Bom, não temos aqui mais nenhuma questão no chat, então eu vou me valer da função de moderador para não deixar a peteca cair. Aproveitando vem mais uma questão? Não. Aproveitando que a palavra está com vocês, Lorival e Mariana, eu gostaria de ouvir de vocês a partir da... Vocês analisaram uma proposta feita no âmbito do Supremo Tribunal Federal. A base constitucional dessa proposta é, além, obviamente, do princípio da separação dos poderes,
tocava algum outro, digamos, princípio sensível da Constituição, ou alguma outra cláusula que seja relevante, ou seja, em suma, o arcabouço constitucional que justificou, que embasou essa proposta, digamos assim, tão específica, qual seria ele? Desculpa, professora, a gente está na mesma sala, se a gente deixar o microfone aberto juntos aí não dá a microfonia. No caso, o principal fundamento que nós utilizamos, que nós identificamos na proposta, a proposta é simples, né? A proposta assim, é um ofício muito direto, que traz assim, só as frasezinhas simples, a autocontenção e a necessidade de atuação do colegiado, que os atos não sejam retirados por ministros isoladamente, é a frase que ele usa, né? E o fundamento constitucional que nós identificamos é esse da separação de poderes e da necessidade de que o tribunal atue dessa forma, como tribunal, que os ministros atuem todos juntos, que coloquem em debate tudo. Mas o principal é esse mesmo, da separação dos poderes e do equilíbrio entre eles. Ok, muito obrigado. Algo complementar, Lorival? Ok, obrigado. Bom, passando aqui uma questão, a senhora Caroline se encontra na sala? Ainda não. Se alguém puder abrir o áudio dela. Senhora Caroline, que fez o painel, que fez a quinta apresentação sobre processo estrutural. Pessoa da organização, ela se encontra ainda, a Caroline Oliveira? Não, ela não se encontra mais na sala. Ela sai, bom. Então, passamos para outro. Bom, uma questão que eu acho que tanto o trabalho que foi apresentado, o primeiro trabalho a ser apresentado pela senhora Anne Caroline Batista, quanto o quarto trabalho que foi apresentado pela senhora Bárbara Guaschi, eu acho que, de certa forma, eles tocam alguns pontos que eu gostaria de ouvir de vocês, né? Se em algum momento a pesquisa de vocês tocou esses pontos e qual seria a percepção. Que, bom, os dois trabalhos, de alguma forma ou de outra, tocam a questão da utilização de algoritmos, né, nos processos judiciais. Então, eu queria saber de vocês, se vocês têm uma visão de como está hoje nessa perspectiva a regulamentação de temas específicos, como, por exemplo, blockchain, né, a utilização de tecnologia blockchain em processos judiciais, como estaria isso? Se vocês têm alguma opinião, por exemplo, sobre os projetos PL 2876 de 2020, ou então 5051 de 19, que de certa forma tocam esses tópicos. Gostaria apenas por saber, obviamente, caso o trabalho de vocês não toque, fiquem à vontade para dizer que não, tá? Que é uma pergunta mais para a gente fomentar, o debate. A palavra para vocês, Bárbara e Caroline. Então, assim, esse trabalho em específico, ele não envolveu exatamente a questão dos algoritmos, né? Mas em termos de regulamentação, a gente pode mencionar a resolução 332, salvo engano, que prevê a política de gestão do Poder Judiciário, toca algumas questões envolvendo a inteligência artificial a uma regulamentação, né? E, posteriormente, a portaria que estabeleceu o Sinapses trouxe uma série de parâmetros também, inclusive a previsão de que, como a colega Bárbara mencionou, assim, de uma maior abertura desses projetos, né, de se ter na forma de papers ou artigos disponíveis no site do CNJ, todo o passo a passo, digamos assim, para o desenvolvimento desses projetos, a fim de que os tribunais possam aprimorar, adotar esses projetos, e inclusive aqueles em que não se alcançou a acurácia necessária, digamos assim, que teoricamente não funcionou, ele não teve uma confiabilidade suficiente, mesmo esses devem compor esse banco de dados,
porque aquilo que se desenvolveu pode facilitar o estudo, o projeto seguinte, assim, né? Então, eu acho a ideia, eu acredito muito nessa ideia do CNJ, nessa intenção de congregar esforços, porque os tribunais em geral, eles têm muitos talentos, e eles podem também se valer das parcerias da universidade, como a colega Bárbara também falou, mas é preciso que a gente encontre dentro dos tribunais um espaço para que esses projetos continuem sendo desenvolvidos, né? A tecnologia, ela é muito dinâmica, ela se desenvolve muito rápido, então é preciso que se tenha uma maior vida. Então, esse projeto, ele é muito importante por isso. Estabelece diretrizes, mas principalmente a necessidade de se ter essa publicização para que todos trabalhem conjuntamente e desenvolvam. Seria isso. Obrigado, Carolina e Bárbara. Algo a complementar? Então, o que eu tenho conhecimento da utilização de blockchain é relativo à proteção dos dados. Então, por exemplo, existe um projeto de interligar todos os registros de imóveis para o Poder Judiciário, para facilitar a busca de bens penhoráveis, e vai se utilizar a tecnologia de blockchain para manter a integridade dessas matrículas, dos imóveis e, né, a privacidade dos dados. Da mesma maneira que a tecnologia terá que ser utilizada para a proteção dos dados dos processos judiciais, né, de todos os tribunais. A resolução 3332 do CNJ de 2020, ela trata alguma coisa de blockchain, mas eu não me aprofundei nesse trabalho, mas ela é extremamente inovadora e importante para tratar da questão da proteção dos vieses algoritmos, né? Dos vieses algoritmos que acabam sendo o problema ético da utilização da inteligência artificial. Então, é uma resolução bem completa, bem interessante, bem pensada, que o CNJ se utilizou vários profissionais, dos maiores estudiosos de inteligência artificial hoje no país, para detectar os problemas éticos e os problemas de segurança de dados para editar essa resolução, e muita coisa que consta na resolução serve para nos proteger desses dilemas de enviesamento algoritmo e também do problema do alteração, não é só o vazamento de dados, né? Porque o blockchain protege acima de tudo que os dados sejam alterados, né? Então a gente não pode conceber, por exemplo, que dados de um processo sejam alterados, dados de uma matrícula. Imagina se alguém consegue entrar numa matrícula do imóvel e mudar os dados do proprietário. Então é exatamente nessas questões que eu tenho conhecimento da utilização do blockchain. Bom, muito obrigado, Bárbara, Caroline. Volto agora para o chat. Tem a questão aqui do senhor Danton Zanetti, direcionada a Mariana e ao Lorival. Ele questiona se a adoção dessas medidas de autocontenção dependeriam de alterações na legislação processual e constitucional, ou se o arcabouço legal atualmente existente já seria suficiente para isso. Eu posso responder. Não acredito que seria necessária qualquer alteração da legislação. Toda essa construção, ela parte já do que está no artigo 2º da Constituição, que os poderes são independentes e harmônicos entre si, e é uma construção doutrinária, teórica, de como os poderes têm que exercer esse delicado mecanismo, assim, de emitir o ato, o outro respeitar o ato que foi emitido por um poder que foi eleito. É uma interpretação sistemática de toda a Constituição e que não precisa que se acrescente mais nada, que não precisa, a gente não precisa explicar, prever a autocontenção como algo com hipóteses fixas, digamos assim, que a autocontenção deveria ser exercitada neste ou naquele momento. Ela é um exercício contínuo mesmo e que depende de várias coisas. Talvez a principal delas, do exercício do poder contramajoritário do poder judiciário,
que é a necessidade de ele defender os interesses das minorias frente aos interesses das maiorias que acabam elegendo o poder judiciário, o poder legislativo e o poder executivo. Então, é nesse momento em que o poder judiciário precisa exercitar o poder contramajoritário que ele precisa, que a autocontenção não pode servir de amarra, e nos outros momentos ela deve servir como uma deferência. O professor até falou sobre isso, que é diferente a forma de interpretar isso no Brasil e em outros lugares, e de fato, quando eu estava fazendo a pesquisa para o artigo, usei bastante autores, os autores americanos que falam sobre isso, e a deferência especificamente é algo que aparece muito nos textos deles e muito pouco nos nossos, como se deferência pudesse ser, digamos, algo que fosse ruim, que prejudicasse. Então, eu acredito que não precise ter qualquer alteração legislativa, porque justamente é necessário que em cada momento, em cada processo, em cada decisão, se avalie se é necessário o exercício do poder contramajoritário, que inclusive muda de acordo com o tempo, com o contexto, com a configuração da população, do governo, de tudo isso. Então, não, em princípio, eu acredito que não sejam necessárias quaisquer alterações. Obrigado. Algo complementar, Lorival? Eu particularmente acho a questão bastante interessante em um momento muito, digamos que muito apropriado, porque no final do ano passado se criou na Câmara Legislativa, na Câmara dos Deputados, digamos que um comitê de juristas expertos para tratar de legislação de processo constitucional. É bem provável que em algum momento na operação dessa comissão, que conta com nomes como Ingo, Sarlit, como Lenny Streck, em algum momento esse tema deve vir à baila, com certeza. Então, ainda como vocês expõem, não seja necessário, pode ser que, por acaso, resolvam inseri-lo e positivá-lo na legislação pré-constitucional. Bom, passando aqui, passando mas sem passar, seguindo com a Bárbara, que tem aqui uma questão, assim, agora passando para a Bárbara, desculpe, uma questão do Lorival. O Lorival comenta, tem um pouco de resistência e receio quando se fala de inteligência artificial e oficial de justiça na mesma frase. De fato, o oficial de justiça é um meio medieval de tramitação processual, ou seja, a verdadeira antítese da inteligência artificial. Não te parece que estão pensando soluções para problemas velhos, quando na verdade deveríamos pensar em situações novas, eliminando ou mitigando essas figuras como oficial de justiça? Bárbara? Me parece que nós temos que trabalhar com novas soluções, mas acontece que as novas soluções elas vão perpassar por alterações processuais. Né? Então, se no nosso Código de Processo Civil nós temos aqueles determinados meios de citação, de intimação, nós temos que trabalhar desenvolvimento de inteligência artificial com aqueles que nos são permitidos. Ainda que sejam cogitadas outras soluções que desvincule da figura exclusivamente do oficial de justiça e da carta, por exemplo, a citação, obviamente, via WhatsApp, por e-mail, mas para isso precisaria que existisse uma alteração processual no sentido de que as pessoas se cadastrassem previamente para que a gente possa ter acesso, né, o e-mail cadastrado. Então, se é um litigante que já é um litigante contumaz, que tem cadastros, então realmente ele pode ser intimado, pode ser citado via e-mail, via WhatsApp, mas é uma solução que a gente não pode estender a todos, até porque não são todas as pessoas que são portadoras de internet, não chega a todos os lugares, né? Ainda que hoje em dia a gente tenha um grau bem elevado, mas a gente pode ver que tem os dados do IBGE, que a conectividade do Brasil ainda deixa a desejar. Então, nós temos que desenvolver soluções que aperfeiçoem o trabalho do oficial de justiça. E esse projeto ele é interessante porque o robô ele trabalha através de aplicativo
E ele consegue, por exemplo, confirmar a posição que o oficial de justiça está, que o oficial de justiça efetivamente está fazendo aquela penhora, efetivamente está fazendo aquela citação, porque através da geolocalização do oficial ele consegue não só enviar o mandado, como ele consegue confirmar. É, como o oficial trabalha por aplicativo via um chatbox, as perguntas que o oficial de justiça vai fazendo e as observações, elas já vão sendo colocadas imediatamente ali no chat, né, no aplicativo. O mandado, na hora em que o cumprimento do mandado, o aplicativo já manda direto o mandado para o processo eletrônico. Se o oficial de justiça identifica que a pessoa mudou de endereço, ele coloca isso no aplicativo, o aplicativo já faz um novo mandado e já emite para um outro oficial que esteja próximo dessa localização. Porque tem coisas que a gente não vai conseguir se livrar da figura do oficial de justiça, ainda que a gente tenha reformas legislativas que ampliem a forma de citação, de intimação via e-mail, via outros recursos eletrônicos. Tem coisas que a gente vai depender, né? Mandados de constatação, algum tipo de avaliação de bens. Então, a gente não vai conseguir se desvincular da figura do oficial de justiça. Então, acho que a gente deve trabalhar com inovações legislativas, mas a gente não pode ficar esperando que elas venham. Me ouvem, sim, agora sim, porque eu me silenciei e ao mesmo tempo que o anfitrião me silenciou, mas enfim. Obrigado, Bárbara, pela resposta. Alguma outra pergunta que vocês queiram fazer diretamente, verbalmente por aqui, por áudio? Se não, eu faço, que eu tenho uma listinha, mas bom, então eu sigo. A Caroline Batista, ela, bom, que nos falou do tema basicamente de processo eletrônico e com viés no Brasil, que foi a pesquisa dela. Eu gostaria de saber, eu vi que sua vinculação acadêmica é em Portugal. Se você consegue traçar, se em algum momento seu trabalho traça algum paralelo entre o que há hoje em Portugal e o que há no Brasil, se há alguns pontos de Portugal que você gostaria de ressaltar, que eventualmente uma análise de direito processual comparado pudesse servir de luz para o Brasil, ou que não, que são instrumentos que não seriam aplicáveis por distintos motivos. Você tem alguma percepção, algum comentário a respeito disso, Caroline? Então, no âmbito da União Europeia como um todo, tem se investido muito no desenvolvimento legislativo, nas pesquisas, porque há, de certa forma, uma preocupação com os impactos, principalmente do emprego da inteligência artificial ao processo eletrônico, né? Há uma grande preocupação dos impactos disso. Então, quando se fala em inteligência artificial, se pensa muito naquela tecnologia que foi empregada, por exemplo, nos Estados Unidos, que teve aquele viés da questão dos negros, que em estudos criminológicos, para verificar a liberação ou não dos presos, que se verificou que o sistema acabava criminalizando mais, digamos assim, os negros, impondo mais requisitos a isso. Então, assim, existe uma preocupação muito grande no âmbito da União Europeia em relação a isso. E, inclusive, os estudos relacionados à proteção dos dados lá foi um primeiro passo. Então, agora já existem grupos de estudos trabalhando pelo desenvolvimento. Numa palestra que a gente teve no painel de abertura, o doutor Rui, ele fez menção à Estônia. A Estônia é um país que está extremamente desenvolvido e que, inclusive, desenvolvendo um juiz robô. Então, assim, existe no âmbito da Europa essas medidas, mas não há ainda uma regulamentação, a exemplo do que o CNJ já está fazendo aqui no Brasil, no âmbito da União Europeia ainda não se tem. Então, mais nessa linha, assim. Não sei se eu respondi a sua questão. Não, sim, obrigado. Era mais para a gente ter uma percepção de direito comparado.
No caso da Estônia, a Estônia é um país bastante, bastante peculiar no que diz respeito à tecnologia da informação, não só no judiciário, né? Eu tive a oportunidade de estar lá duas vezes e realmente a outra é quase que outro mundo, é bastante curioso. É o e-government que eles fazem menção, né? Lá é completamente... É uma experiência bastante interessante, assim, eu acho que tem muito a contribuir para a gente pensar não só o judiciário 4.0, mas a própria administração 4.0, né? Exatamente. Então, eu pessoalmente, professor, eu acho fundamental não só um diálogo institucional no âmbito do judiciário, entre os tribunais, que foi a minha grande preocupação nesse trabalho, mas eu penso que entre os poderes também. Existe muito retrabalho e pela falta de comunicação. Os convênios também, que a gente teve um outro trabalho abordando o CISBAJUD. Nós temos diversos convênios que muitas vezes não se conversam. Para algumas instituições, a gente ainda tem que recorrer ao ofício, porque a gente não consegue ter um acesso mais imediato. Então, assim, é necessário o estabelecimento de um maior diálogo entre as instituições no país para o desenvolvimento da tecnologia, né? Então, seria isso. Com certeza, não. Você tocou num ponto muito interessante, que é o diálogo institucional, e isso é bastante mais simples ou mais complicado a partir da estrutura normativa, principalmente constitucional, que cada país tem, né? Se você analisar uma estrutura, às vezes, de um país menor... Quando a gente analisa, por exemplo, alguns países como os nórdicos, a Finlândia, por exemplo, que você vê um diálogo muito mais próximo, né? A Finlândia, por exemplo, não tem um tribunal constitucional. As questões de constitucionalidade são analisadas por um comitê preventivo do parlamento. Então, é algo muito mais, digamos que fácil de levar também devido até ao tamanho dos países, né? Fala de Finlândia, fala de Estônia. Estônia é um país que é uma pontinha, né? Estônia, se eu não me engano, acho que não tem 3 milhões de habitantes, é bastante pequeno. Mas é interessante porque, a partir desses laboratórios, a gente consegue pensar algumas soluções que eventualmente podem nos servir. Bom, tem agora uma questão, eu creio que já será a última, até pelo nosso tempo, e vou encaminhar a doutora Carolina, a doutora Bárbara. Quem nos encaminha é o senhor Roberto Christoph Kussler, pelo chat. Ele pergunta: vocês acreditam que a inteligência artificial seja capaz de realizar julgamentos judiciais de maneira assertiva? Ou essas tecnologias ainda são muito incipientes? E nesse caso, seria possível no futuro utilizar apenas robôs para realizar os julgamentos? Caroline e Bárbara, a palavra está com vocês. Tá. No Brasil, nós temos um projeto, agora eu não me recordo se é na Paraíba, no Ceará, é que um executivo fiscal existe a previsão de um sistema de inteligência artificial que faz análise das prescrições e de alguns requisitos. Isso também otimizou, gerou número e em demandas repetitivas. Eu acho que é algo que não substitua o juiz, mas que pode servir principalmente para uma pré-triagem, às vezes até a elaboração de algumas minutas, mas é necessário, mesmo nas demandas repetitivas, penso eu, um juiz humano, para que o cidadão ele tenha efetivamente o acesso, porque se tudo puder ser substituído por máquina, qual é a razão de ser do próprio judiciário, sabe? E afora essas questões de demandas repetitivas, como executivo fiscal, como ações de direito bancário, por exemplo, de contrato bancário, que tem muita, muita questão também repetitiva, o judiciário trabalha com matérias muito sensíveis, principalmente quando se fala em direito de família, o próprio direito do trabalho. E nesses casos, eu penso que a inteligência artificial ela vai contribuir para atividades, digamos, mais de meio, para que se chegue até o momento da decisão, mas que a decisão ela precisa do ser humano para analisar as especificidades do caso concreto. Muitas vezes a pessoa precisa também ser ouvida,
ter a situação examinada de uma forma diferenciada, coisa que um robô não teria condição. E outro aspecto também que eu acho importante de ressaltar é que hoje, com a tecnologia da inteligência artificial existente, existe pouca transparência. Muitas vezes, o sistema leva a uma decisão, mas não se consegue fazer exatamente o caminho para se saber o porquê daquela decisão. E isso esbarra no próprio dever de fundamentação, que é corolário do acesso à justiça, né? Então, teria esse obstáculo imediato. No futuro, sendo possível verificar isso com transparência, ainda assim, eu acho que pelo viés humano, não é possível a substituição completa. Obrigado, Bárbara. Então, esses programas que a Ana Carolina está falando, né, que tem na vara do Amazonas e também tem no Tribunal de Justiça do Rio de Janeiro, no Vitória, que ele analisa se já houve prescrição e ele elabora uma minuta. Mas assim, ele analisa a prescrição, se houve prescrição, e a minuta, ele retira uma minuta que já foi inserida no sistema e que faz parte do acervo, uma minuta feita pelo magistrado. Tá? Então, não existe uma automatização, não existe um robô pensante que bolou uma decisão. Tá? A inteligência artificial hoje no judiciário, ela está exclusivamente apoiando atividades de automação. Não tem robô fazendo julgamento sozinho. A gente está muito longe da inteligência artificial produzindo decisões automaticamente sem intervenção humana. Hoje, os robôs, eles estão no modo sugestivo e não decisório, tá? Então, eles servem como um apoio, além da automação, eles fazem um apoio à tomada de decisão. Eles olham qual é o tema tratado, eles colecionam apoio legislativo, eles colecionam decisões semelhantes para servirem de apoio. Eles podem até trazer uma minuta de decisão daquela do acervo do magistrado que foi inserido previamente no sistema. Então, nós estamos falando de uma automatização e não de robôs, de uma inteligência artificial forte, aonde o robô toma decisões sozinho, sem interferência humana, sem interferência do magistrado, né? Cabe sempre, ao final, o magistrado ratificar ou não a decisão, a minuta de decisão que foi apresentada pelo robô. Então, aquele algoritmo da inteligência artificial forte, que a gente fala que consegue desempenhar qualquer tarefa intelectual que o ser humano consegue fazer, é uma prospecção muito distante da nossa realidade. Tá? E, por fim, eu só gostaria de complementar que a decisão 332 do CNJ contempla que nenhum dos projetos do Poder Judiciário devem buscar decisões automatizadas sem a interferência do ser humano. Ninguém está procurando desenvolver um juiz robô, tá? Então, além de vedado pelo CNJ, está completamente fora da nossa realidade hoje. Exatamente. Se não me engano, o artigo 17, inciso 2 da resolução, que traz isso, que fala que toda proposta de solução, proposta de decisão, necessariamente deve ser submetida a uma validação humana, né? Ou seja, ainda que tivéssemos aquilo que vem a existir, precisará respeitar essa condição. Porque, na verdade, aquela grande preocupação, como o pessoal chama de machine learning, né? Como o algoritmo vai começar a aprender por si mesmo e, a partir daí, pode criar algum viés discriminatório e tomar algumas decisões não necessariamente juridicamente adequadas. Bom, pessoal. É que eu acho interessante que a gente, para perder um pouco do preconceito com a inteligência artificial, a gente tem que olhar a realidade como ela é. E a realidade como ela é que hoje a maior parte das decisões, além de decisões em massa e repetitivas, elas são tomadas por assessores e estagiários, elas não são tomadas por magistrados. Então, a gente pode substituir essas decisões em processos que não exijam grande acervo probatório pela tecnologia. Em vez dos estagiários e dos assessores, a gente pode substituir ela pela tecnologia e deixar a atividade cognitiva dos magistrados para atividades que exijam para grande acervo probatório, deliberações e fundamentações maiores, né? Em momento nenhum se quer substituir.
Exatamente. Se eu não me engano, inclusive com dados de 2019, é algo como 8,4 decisões por dia cada magistrado no Brasil toma. Então, é impossível que eles realmente tomem essa decisão pessoalmente com a devida análise, né? Bom, então, já nos aproximamos agora do nosso horário mandatório. A organização me pede que lembre a vocês que, na sequência, nessa mesma sala, para aqueles que queiram continuar logados, vai ocorrer o painel número 5, que é Novas Tecnologias no Direito Empresarial e de Negócios. Quem quiser pode seguir logado e acompanhar esse painel. Bom, da minha parte e em nome da organização do evento, eu gostaria de agradecer a atenção de todos, eu gostaria de agradecer a exposição de todos que fizeram aqui, foi bastante enriquecedor, também a participação daqueles que fizeram intervenções no debate, que eu acho que, ao fim e ao cabo, essa é a parte mais importante, né? Essa interação é a parte mais importante do processo de pesquisa científica no direito, que aqui nós estamos apenas para expor, estamos para interagir e, de certa forma, humanizar essa nossa discussão. Agradecer também às pessoas que estiveram nos bastidores, nos dando suporte aqui, em especial a Débora e a Giovana, que pelo Iberojur deram todo o suporte tecnológico, que nos permitiram, digamos que, fluir aqui com certa tranquilidade. Então, muito obrigado a todos, espero, e a todas, espero encontrar vocês em próximos eventos. É uma pena que esse não pôde ser presencial, seria bastante agradável estar em Curitiba, mas o contexto não assim nos permite. Então, muito obrigado e até a próxima. Thank you, Alexandra, for your participation, for your attention. I hope you can see you soon in another next event. Bye-bye, muito obrigado, até a próxima.